Oi, gente! Hoje eu vou fazer um vídeo fazendo os biscoitinhos e as bolachinhas em EVA. Olha, eu vou começar fazendo aqui, ó. Fazendo aqui o waffle, aquelas bolachinhas. Eu cortei aqui três tirinhas no EVA cor pele. Eu cortei a minha de 1 centímetro por 5, mas vocês podem fazer mais larguinha, de 2 por 6 ou do tamanho que vocês quiserem. Eu cortei três no EVA cor pele e duas no EVA vermelho e vou mostrar para vocês como que eu faço. Eu pego aqui uma prancha de cabelo, vou esquentar. Vocês podem esquentar na prancha, podem esquentar no ferro, na sanduicheira. Alguma coisa que vocês tenham para poder esquentar o EVA. Depois eu pego aqui, ó, esse meu martelinho aqui de carne e aperto aqui o meu EVA no martelinho, só para fazer aqui, ó, como se fosse aqui aquelas ranhuras que tem mesmo no biscoitinho. Vou fazer isso em dois desses daqui. Eu cortei três no cor pele, vou fazer em dois, vou esquentar aqui. Vocês podem usar também aquele ralinho, ralo de ralar coisas, também dá o mesmo efeito que o martelinho aqui de carne. É só apertar, esquentar e depois apertar bem aqui, ó. Para termomoldar aqui, ó. Fica assim o EVA. E agora é só colar. Vocês podem colar com cola instantânea, podem colar com cola quente. Eu vou colar o meu com cola quente. Passar um pouco de cola quente e vou colar aqui essa minha parte aqui do EVA cor pele com o EVA vermelho. Se necessário for, depois vocês acertem. E deste outro lado também, eu vou colar esse meu outro pedaço de EVA vermelho aqui do outro lado do meu EVA cor pele. Agora eu vou colar a minha parte de EVA termomoldada, uma de um lado e a outra do outro lado do meu biscoito. Depois eu vou acertar com a tesoura, porque como eu esquentei o EVA, ele encolheu um pouquinho, então as outras partes ficaram sobrando um pouquinho. Vou acertar com a tesoura e deixar tudo certinho para ficar um biscoitinho bem bonitinho. Ó, meu biscoitinho waffle ficou assim. Agora eu vou fazer um quadradinho com o recheio rosa para vocês verem. Mesma coisa do outro, eu vou esquentar o meu EVA quadradinho e vou termomoldar aqui no meu martelinho. E vou começar a colar. Termomoldei as duas partes, a de dentro e a de fora, eu vou começar a colar. Vou colar aqui a parte rosa. Como eu disse, como eu esquento, o EVA encolhe um pouco, eu acerto com a tesoura. Agora eu vou colar a outra parte cor pele, aquela que eu não termomoldei, e vou acertar com a tesoura. Depois eu vou colar a outra parte rosa, acertar também com a tesoura, e vou cortar e vou colar a parte de fora com o EVA termomoldado. Vai ficar as duas partes termomoldadas, uma de um lado, a outra do outro. Redondinha, eu vou usar dois vermelhos e dois marrom. Eu vou colar primeiro aqui um vermelho no outro. Caso necessário, vocês acertem depois com a tesoura para ficar certinho. Ó, colei uma vermelha na outra. Agora eu vou termomoldar essa daqui, a mesma coisa que eu fiz com as outras. Para dar um formato diferente aqui na minha bolachinha, eu vou usar esse outro lado aqui do meu martelinho e vou termomoldar ela nesse formatinho assim. Vou colar uma deste lado, vou acertar com a tesoura. Ela encolhe um pouquinho quando esquenta, então é natural que fique um pouquinho menor depois. Mas é só acertar com a tesoura que vocês deixam ela do jeitinho que tem que ser.
Já fiz essas três, essa redondinha, e fiz dois wafer, um compridinho e um quadradinho. Agora eu vou fazer aqui uma compridinha. Vou colar essa tirinha rosa nessa tirinha marrom. EVA rosa no EVA marrom. E agora eu só vou enrolar assim, ó. Eu vou enrolar ele assim. Vai acertando. E também pirulito psicodélico. Vocês cortem a tirinha e coloca várias cores e depois enrola ela, igual eu tô enrolando aqui, ó. Desse jeito aqui. No final, põe um pinguinho de cola e cola o EVA aqui. Fica assim. Vocês podem fazer na cor que vocês quiserem. E com esse daqui, um daqueles canudinhos que a gente coloca no sorvete. Aqui ele tem 10 centímetros e aqui tem 5 centímetros. Mas como eu disse, vocês façam no tamanho que vocês quiserem. Vou enrolar ele assim, ó. Enrolar e vou passar um pouquinho de cola aqui no final. Esperar ele colar. Vou acertar aqui com a tesoura, só para deixar bem certinho. Desse lado vou fazer a mesma coisa. Pegar essa tirinha marrom aqui e vou colar aqui agora no meu canudinho. Pinguinho de cola. Colocar ele aqui. Só fazer assim. Enrolar ele. Aqui também, no finalzinho aqui. Daqueles canudinhos que a gente come com sorvete. Vocês podem fazer também do tamanho que vocês quiserem, mais compridinho, menos compridinho, ó. Agora eu vou fazer outra fatia de rocambole, vou fazer assim usando três cores. Vou usar o marrom, o rosa e o branco, vou colar um no outro e vou enrolar. Ó, fiz todas as minhas bolachinhas. E vou falar em qual coisa que eu termomoldei cada uma delas. Esta daqui, ó, eu termomoldei aqui nesse meu... Esquentei ela, vocês viram? Eu apertei aqui, nessa parte aqui, no meu martelinho. Esta daqui eu apertei aqui, ó, dos dois lados. Ficou assim. Esta daqui e esta daqui, ó. Essas duas aqui... Eu usei o meu ralinho, apertei aqui no ralo, ficaram assim, ó. Essas daqui eu apertei no ralo, ficaram desse jeito, esta e esta são iguais no ralo, ó, dos dois lados. Essas aqui eu apertei no ralo. Esta daqui também eu apertei aqui no martelo. Esta daqui também eu apertei ela no martelo aqui. Esta daqui também eu apertei no martelo. Esta daqui também eu apertei no martelo, só que foi deste lado aqui, ó. Ela ficou assim, marcada, mas foi com essa parte aqui do martelo. Esquentei e apertei aqui o EVA antes de colar. Esta daqui eu usei também o ralinho, ó. Esta, deste lado aqui e deste lado aqui, ó. Eu usei o ralinho, só que eu usei esta parte aqui do ralo, esta parte do ralo. Apertei o EVA aqui neste ralo, ela ficou assim. Esta daqui é aquele waferzinho pra gente que a gente come com sorvete. Esta daqui eu usei um corino, que eu tinha aí um corino branco.
Essa daqui também eu usei esta parte aqui do martelo, ó. Ela ficou assim. Essas duas aqui eu fiz com o EVA marrom. Essa aqui eu fiz com o branco, o rosa e o marrom. Essa daqui eu só fiz com o rosa e com o marrom. E esta daqui eu fiz com o marrom e branco, o recheio de coco. Agora eu vou dar uma escurecidinha nas minhas bolachinhas. Eu raspei os giz pastel a óleo marrom e com o pincel eu vou pincelar um pouquinho em cima das minhas bolachinhas, dessa branca e das bolachinhas cor pele. Só com o pincel, só sujo assim, com um pouquinho só do giz, só para dar uma corzinha de leve. Vocês podem fazer também com tinta, mas use bem pouquinho tinta marrom assim. Molhe o pincel na tinta marrom, limpa o pincel e depois passa. Porque não é para escurecer muito, é só uma corzinha bem de leve. Em um outro vídeo, eu vou usar essas minhas bolachinhas que eu fiz para decorar um pote de vidro. Aguarde que logo vai estar no canal. E esse foi o meu vídeo de hoje, dessas bolachinhas feitas com EVA. Obrigada, gente. Fiquem com Deus. Beijos e até o próximo vídeo.